Tá aí, senhores. Previsão 3 rounds de 2 minutos. As meninas em ação. Corner vermelho e camiseta vermelha tem a Lisandra. E a Luênia, do corner azul, está totalmente de preto. Tenta agora um cruzado a Lisandra. Respondeu a Luênia. Luênia mais no centro ali do octógono. Toma a direita ali a Lisandra, acabou ficando na guarda da Luênia. Luênia tenta espetar agora com a combinação de jab direto, passou no vazio. Lisandra respondeu e também da mesma forma passou no vazio, assim como essa, esse direto aí na região da linha de cintura que ela tentou aplicar na Luênia. Boa direita agora, entrou uma direita meio que de raspão da Lisandra, mas pegou ali na tampa do cucuruco da Luênia. Tentou uma direita agora que passou perto do rosto agora da Luênia. Boa direita da Lisandra. Boa direita mais uma vez da Lisandra. 10 segundos finais, agora elas aceleraram o ritmo, mas vai acabar o round. Atenção, senhoras e senhores! Fim de primeiro round, daqui a pouco a gente volta. Bora para o segundo round. Segundo round, vamos lá. Luênia de preto e a Lisandra com a camiseta vermelha e os detalhes nas luvas também. Parou. Tá aí.
Mais 2 minutos de ação, mais 2 minutos de boxe. Tentou uma direita agora a Lisandra. Acabou ficando na guarda ali da Luênia. Certo, uma boa esquerda. Tentou uma direita agora a Lisandra. Passou no vazio. Tenta contra-golpear ali agora a Luênia. Tenta acertar um cruzadaço de direita ali a Lisandra. Que acabou ficando na guarda da Luênia também. Olha que a esquerda entrou, hein? Bonita a esquerda, inclusive um cruzado lindo ali da Lisandra. Responde a Luênia agora. Tentou uma boa combinação que ficou na guarda da Lisandra. Olha aí, ó. Jab direto, fica na guarda. Responde na guarda também. Tentou um cruzado de esquerda agora na região da linha de cintura. Responde mais uma vez, linha de cintura. Vem com cruzado agora a Luênia, sem muita potência. Tentou uma direita agora a Lisandra. Caminhando para os segundos finais. Balançou de um lado para o outro a Luênia. Esquerda, direita no vazio, respondeu Lisandra. 10 segundos para acabar esse segundo round. A previsão são 3 rounds. Cada round 2 minutos. Rapaz, essa direita da Lisandra tá passando perto do rosto. Decisivo. Mais dois minutos de boxe. Será que quem vencer esse... Minha nossa! Essa mão direita, eu falei que a hora que pegasse ia ter problema. Ela entrou limpa no rosto da Luene, hein? Tentou mais uma vez agora, acabou ficando na guarda. E acabou recebendo agora uma advertência verbal do Ramon Kawahara. Acabou pegando um golpe ali da Lisandra na nuca da Luênia. Luênia tenta responder, fica no vazio, não está mais na frente dela a Lisandra. Boa movimentação, hein? Opa! Cutucou a Lisandra, respondeu a Luênia. Luênia tomou iniciativa, a Lisandra responde. A Luênia tem a réplica. Enquanto isso, o corner da Luênia pede para ela: vai para cima com tudo. Da mesma forma, o corner da Lisandra caminha para frente. Eu não estou conseguindo nem ouvir o que os corners estão ali orientando os seus alunos. E eu acho que nem eles. Tentou uma combinação agora a Luênia. A sua adversária ali, a Lisandra, estava muito com o corpo muito próximo ao dela. E fica complicado você conseguir ali atingir golpes potentes. Esquerda, direita da Luênia. Combinação, linha de cintura embaixo e em cima. Vai acabar a luta. Boa direita da Lisandra. Recebeu o contragolpe agora da Luênia. Oh, agora que a luta estava ficando boa, acabou. Tá aí, fim de round, fim de luta. Daqui a pouco saberemos quem será a vencedora.
considerada vencedora deste combate. Após 3 rounds de 2 minutos, os juízes pontuaram vitória por decisão dividida do corner azul. Noelia Bonifácio. We'll be right back.